Procura as paradas nas canas aí, né? As válvulas. Só nas amarelas, né? Uhum. As laranjas, né? Caralho, tá escuro, hein? Olha, tem uma aqui, a primeira tá aqui, ó. Cadê, ó? Agora vai procurar as outras. Achei a segunda. São quatro, é? Aham. Achei a terceira. Olha como é que eu caí! Caralho, tem bilhões de zombies aí. Que nada de infectado pra caramba, não, né? Ai, como é que eu caí, pô? Só mais uma. O cara voou aí, ó. Ai, os caras estão me estando muito longe, velho. Mas eu tô mais negado que nunca. Caralho, tá bem escuro, mano. Tô quase nem conseguindo ver direito. Ai! Não derruba, não. Onde mais? Porra, tem ali aquela parte que vai ter que passar por dentro, né? Ai, ai! Filha da puta! Toma. Porra, pior que eu não queria matar eles antes de abrir. Tenta, evita não... É, evita matar eles, ó. A gente abrir. Uhum. Tenta só driblar eles. Deve estar lá na parte que a gente não abriu ainda, deixa eu abrir lá. Que vai pra Burger Town. Vê se não tá aí nesse iniciozinho aí também, né? Ah, não, tem... Podia até sair, né? Deixa eu ver se não tá aqui nessa parte. Não. É, tá na região do Burger Town mesmo. Cai aqui, vê logo isso aqui de baixo. Não tá aqui, não tá ali. Ixi, não tá aqui. É, vou depressar. Ah, tem mais uns pra cá, né? I need ammo. Aqui. Uma dessas curvas. Tem um aqui, mas não tem nada. Ah, tá aqui, ó. Achei o último. Bora lá. Bora lá pra aquela parte. Achou? Lá embaixo. Já. O que eu tenho que fazer agora? Não, eu vou deixar a panela aqui, ó. Nessa parte aqui. Onde é que baixo da cachoeira aqui.